Programa Entre Nós, um oferecimento Cinema Decore Sacaro. Seja diferente, seja exclusivo. Sami Cosméticos, realça sua beleza. E Ricardo Proto, cirurgia plástica. No Entre Nós desta semana, falaremos sobre o dezembro laranja. Já ouviu falar? Não, nunca. Pois é, outubro rosa, novembro azul, dezembro laranja. É o mês de luta e conscientização contra o câncer de pele. Que bacana. E vamos ter também uma matéria para as mulheres que querem ficar com a sobrancelha perfeita. Mostraremos a técnica do fio a fio. Do fio a fio, é incrível, você vai adorar. E fica muito, muito natural. Um desfile com as tendências primavera-verão, com a nossa consultora de imagem, Evelyn Rocha. E essa Evelyn manda muito bem. Aham. Tem também o quadro Você Decora, com a lindíssima Roberta Urquiza, trazendo dicas para decoração natalina e gastando pouco. Gastando um tiquinho. Este é o segredo, este é o segredo. E o segredo em um, melhor. Tudo isso e muito mais aqui no Entre Nós. Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Que alegria recebê-los em mais um programa na companhia da espetacular mulher. Você está cada dia mais bonita. Muito obrigada. Isso chamam-se apoiadores. Ah, vem ela. Você sabe, gente, vou contar um negócio pra vocês. O maior cara que faz bexadade na televisão... Ah, poxa vida, gosto tanto de você. É o Newton Neves. E ela é a Newton Neves de saia. É, mas... na realidade, macacão hoje. Que, tá tudo merchandise aí hoje? Pois é, eu não posso fazer nada se eu tenho bons apoiadores e você entendeu? Não. Aí você... meu Deus do céu. Mentira, Alex. Hoje... Que é a árvore de Natal. Falando Natal, você já ouviu falar em dezembro laranja? Então, é Natal. Eu gosto de cantar, você percebeu já, né? Eu sei que você gosta de cantar. Então, é Natal. Qual é a música da Simone? É da Simone essa música? Mas já que você gosta tanto de cantar, por que você não aprende? Isso é legal. Você canta. Nossa, hoje você tá, hoje, hein, tá macaca, hein? Nós temos que arrasar hoje, Alex. Temos, porque o mês de dezembro é um mês com a espiritualidade aflorada, exatamente. Né? Deus fica mais presente, as pessoas... Sim. A gente vai debater esse tema ainda, né? É tão gostoso, né? Vamos falar a verdade. Mas quando chega também dezembro, vem o alto verão. É, sim. E aí tem uma preocupação. Eu tava vendo um número aqui que eu achei absurdo. São 180 mil novos casos de câncer de pele por ano no Brasil. No verão, é. E o olha, nosso verão tá cada dia mais rígido, né? Mais... E nós trouxemos a especialista, a queridíssima Natália Haddad. Seja bem-vinda mais uma vez. Obrigada. Né? Eu não posso deixar de elogiar você. Ai, obrigada. É sempre uma alegria, né? Que bom que você tá aqui com a gente. E esse caso, ele vem aumentando os casos de câncer de pele no Brasil? Na verdade, mundialmente, o câncer de pele é o câncer que mais cresce em todo mundo. Olha. E muitas vezes é muito negligenciado. Todo mundo acha que a pintinha é normal, que sair a casquinha aqui no braço é normal, que tomar sol é bonito bronzeado. E não, na verdade, o sol ele tem que ser respeitado. Tem que tomar muito cuidado que o câncer de pele ele surge e muitas vezes ele vai de uma forma muito rápida. Agressiva. O câncer de pele, doutora, a causa dele, nós temos uma causa específica, doutora? O câncer de pele, ele tem um fator genético associado, sim, né? E o que acontece? Tem o sol, que é o mais importante, que o que acontece? Ele estimula essas células do bem a se multiplicarem de forma errônea, que é isso a qualquer tipo de câncer. E o câncer de pele, então, ele começa com uma lesão pequena, acontece geralmente em áreas fotoexpostas, né? E é uma lesão que pode sangrar, pode coçar, e essa lesão é uma lesão que nunca cicatriza. E ele pode, consequentemente, espalhar para outros órgãos do corpo. E existem tipos de câncer de pele ou é um tipo só? Sim, existem dois tipos de câncer de pele, o não melanoma e o melanoma. O que seria? O não melanoma é o tipo mais que a gente fala que é o mais suave, né? O mais tranquilo, que temos o carcinoma basocelular e o carcinoma espinocelular. É, só da gente fazer a excisão cirúrgica e deixar as margens livres, você cura esse tipo de câncer. E temos o temido melanoma, que é uma lesão agressiva e que rapidamente se espalha para outros órgãos do corpo. Pode virar metástase, então. Sim, sim. O melanoma, ele causa uma morte rápida. Olha isso. Doutor, agora voltando ao sol, poderíamos dizer, então, que o maior vilão, né, a favor do câncer de pele contra a nossa saúde seria o sol, então?
Sim. O sim. sol, né? Exposição excessiva, né? Sim, a exposição solar. E hoje também a gente vê que tem muitos fatores cancerígenos além do sol, tá? Nossa própria alimentação. Hoje a gente vê que os produtos, muitos conservantes, muitos sim. agrotóxicos, isso também contribui. Eu acredito que os alimentos sejam resultado de vários cânceres. Na verdade, eu recentemente voltei de um curso de longevidade humana e lá fala muito que a gente tem que tratar a pele de fora para dentro e dentro para fora. Então, assim, muito do que a gente aplica e muito do que a gente come, do que a gente toma, tá? Então, eu acho mais importante para vocês que têm dúvida, né? Como que eu diagnostico um câncer de pele? A gente tem a regra do ABCDE, tá? A é a simetria da lesão. B, as bordas, que devem ser regulares. C, a coloração, ela deve ter um tipo de cor somente. D, é o diâmetro, que deve ser menor de 6 milímetros. E E, o tempo de evolução, ou seja, essa lesão, ela não pode evoluir de forma muito rápida. Perfeito. Então, toda vez que você tiver uma lesão, é muito comum no consultório, os pacientes vêm para consulta e falam, doutora, eu vim ver se eu tenho câncer de pele, eu tenho um amigo, eu tenho um parente que tem câncer de pele. Então, na dermatoscopia, que é um exame que a gente faz, eu consigo avaliar se essa lesão, ela está enquadrada nesses parâmetros. E, lógico, sempre acompanhar com o dermatologista anualmente. A melanoma, ela é um fator que, assim, que a gente tem naturalmente ou não? O melanoma é o câncer mais agressivo de pele que a gente tem. Ele tem um fator genético associado e ele ocorre mais comumente em homens acima dos 50 anos e mulheres abaixo dos 40. Então, assim, tem um fator genético associado, mas a predisposição de cada pessoa e, lógico, os hábitos de vida influenciam. Outra pergunta, ai, gostoso de conversar com o dermatologista. É bom, né? Outra pergunta, agora vamos falar um pouquinho dessa história, né? Aliás, eu devia ter colocado na pauta aqui, mas enfim, já que você está comentando. Esse negócio de passar protetor solar de 30 para 50, me falaram que chega um determinado número e que não muda mais nada. Você acredita nisso, doutora? Na verdade, eu vou falar dados estatísticos, né? Quando a gente coloca o protetor solar do 30 para os 50, imagina uma curva que você faz de forma exponencial, tá? Então, a mudança do 15 para o 30 é muito grande. Do 30 para os 50, muda sim, mas muda menos. E dos 50 para cima, cada vez você ganha um pouquinho mais de proteção, tá? Mas é muito importante não só o fator de proteção, mas você ver o PPD, que é quanto esse protetor é disponível na pele. Então, assim, PPD? PPD é uma estatística que a gente coloca que vê quanto que o protetor é disponível na pele. Não adianta você colocar um protetor e ele não ter não permear na pele. Você está dizendo que a gente tem, quando for comprar, tem que olhar esse PPD, é isso? Na verdade, as marcas mais confiáveis sempre têm um PPD mais elevado. E a gente avalia o protetor. Ele tem tanto o fator químico, que é quando ele é absorvido pela pele e ele protege do sol, e o fator físico, que é o famoso protetor com cor, que é aquela corzinha que as mulheres gostam, já aproveita, já usa de base. Uhum. Ou pacientes que são muito alérgicos, a gente usa um protetor físico, que é aquele protetor branco, que ele é um pouco mais espesso, tá? E o dermatologista, lógico, é a pessoa mais adequada para indicar. É que no rosto, por exemplo, a gente, quando tá na praia, usa aquele bem grosso, né? Aquele bem pastoso, né? É um protetor carinho, inclusive, né? Não necessariamente não. O protetor tem que ser grosso ou tem que passar bastante para funcionar. O mais importante é a reaplicação, tá? Sim. Quando estar se na lembrar, praia, né? A cada duas horas... Ninguém faz isso. Esse é que é o jeito. Eu faço. Não, há quem faça. Você, há quem faça, mas é muito pouca gente. Você pode reparar. É verdade mesmo. Vamos. Principalmente se a barraca for agradável, se você estiver gelada. Nossa, gelada. Ai, meu Deus do céu. Você vai ficando, doutora, ficando. Doutora, vai ficando, né? E quando vê... Doutor, os tratamentos para o melanoma, né, o câncer de pele, os tratamentos são rigorosos? Como são esses tratamentos? Primeira coisa que a gente tem que fazer é uma dermatoscopia, sim, avaliar o grau dessa lesão. Sim. Depois a gente faz a excisão cirúrgica, sim, tá? E o mais importante, tirar com margens de segurança. Então eu não tiro somente a lesão, eu tiro um pouco além. Uma biópsia. Tá? Tiro, tento fazer a retirada completa. Sim. E no caso do melanoma, tratamos juntamente com o oncologista. Ah, tá? Bacana. O acompanhamento deve ser feito, o paciente em até 5 anos tem um risco maior do que a população geral de ter uma nova lesão. Então esse paciente tem que ficar mais junto do médico. Sim.
Uma coisa muito importante, tem uma lesão que chama-se queratose actínica, é uma lesão benigna e ela tem um potencial de transformação em carcinoma espinocelular muito grande. Então, nesses... E onde ela aparece? Como que ela é? Parece mais nas áreas fotoexpostas, né? Muito comum nos braços, no rosto e no colo. E é muito comum o paciente chegar, doutor, tem uma casquinha aqui que toda hora eu tiro e ela volta. É muito famoso. Então, esses pacientes, eu tenho que passar tratamentos tópicos em casa, muitas vezes tratamentos por via oral, para evitar que essas queratoses actínicas tenham o potencial de transformação em câncer. Olha só. Então, gente, presta atenção que a doutora Natália Haddad vai deixar essa dica para vocês, para a gente finalizar nossa entrevista aqui. Esses sintomas que a gente acha que às vezes é uma casquinha que você bateu e não sai do corpo, e isso já é um fator preocupante. Quais os outros fatores preocupantes que eles têm que tomar cuidado e chamar a atenção das pessoas que estão em casa, que está passando por algum tipo de suspeita, né, na pele? Geralmente é uma lesão de crescimento rápido, é uma lesão que sangra, é uma lesão que dói, é uma lesão que nunca cicatriza. E acontece muito também o paciente tentar espremer, ele tentar arrancar. Sim. Eu já vi pacientes que já tentaram retirar lesões de diversas formas. Então, toda vez que você tiver uma lesão, que ela tem a borda irregular, que ela está assimétrica, que ela tem mais de uma cor, que ela cresce rapidamente, procure um médico. Mas o ideal é, todos nós devemos, pelo menos uma vez por ano, passar com um dermatologista para ele avaliar todas as lesões do corpo. Exatamente, porque pode surgir do nada. Não é verdade, doutora? Muito obrigado, querida. Obrigada. Sempre muito bem-vinda aqui, viu? Obrigada. Sinta-se em casa sempre aqui, viu? Sempre cuidando de nós, de certa forma, tá sempre cuidando. Estão ficando craque esse negócio. Exatamente. De médico, hein? Eu, nos rodas de amigo agora, já tô dando uma de doutor já. Você já notou que é praticamente uma consulta que a gente tá passando sempre, né? Doutora, é uma honra ter uma consulta contigo aqui sempre no programa Entre Nós. Obrigada. Volta pra nossa próxima consulta? Volto, com certeza. Com certeza. O que será o nosso assunto? Mas a gente vai debater quando você vier aqui, né? Obrigada, o que você contar amor. Pra gente tá bom demais. Móveis que traduzem seus desejos e respeitam suas necessidades você encontra na Up Design Inteligente. Sua tecnologia avançada somada à criatividade satisfazem os clientes mais exigentes que buscam exclusividade e conforto para os projetos dos seus ambientes. Up Design Inteligente, qualidade e sofisticação em cada detalhe. Rua Professor Toledo, 1134, telefone 3359-4470. Beleza, né? Falando em beleza. Falando em coisa bonita agora. Falando em coisa bonita. É isso aí. A nossa amiga Bel, a nossa parceiraça aqui, TVR. A Bel. Tá vendo? Foi fazer uma matéria também incrível, que a mulherada tá adorando, gente. A mulherada tá adorando. Porque veio com tudo aí. Já ouviu falar da sobrancelha fio a fio? É incrível. Sim. É um design incrível. Você vai adorar, Alex. Mostra pra ele como é Bel Rodrigues. Que mulher não quer aquela sobrancelha perfeita? Conhecida como moldura do rosto, as sobrancelhas elas podem influenciar na harmonia facial e também na expressão. Elas podem ser finas ou grossas, mais arqueadas ou retilíneas, mas o que importa é realçar o desenho natural e corrigir possíveis falhas. As mulheres sentem medo de submeter alguma correção na sobrancelha, com o receio de que algo saia errado e que sua aparência não fique exatamente da forma esperada. E pensando nisso, vamos falar hoje sobre a técnica que promete deixar as mulheres mais bonitas. É a técnica fio a fio. E para falar desse assunto, estou aqui com a designer de sobrancelhas, a Fernanda Gabriel, que vai contar pra gente como funciona o procedimento. Fernanda, as mulheres ainda têm um pouquinho de medo? As mulheres ainda têm medo de fazer a micro, né, a técnica da micropigmentação. Mas não tem que ter medo, porque é só procurar um profissional de qualidade, um lugar específico que faça esse procedimento e daí tudo ocorre normal, muito bem. Só que existem duas técnicas, uma que é feita com um dermógrafo, ela é fio a fio também, mas muda o aparelho, e a microblending que a gente vai fazer hoje,
que ela é feita com um tebori, é um outro aparelhozinho para fazer a fio também. E como funciona a técnica do microblending? Eu vou começar limpando o rosto dela, vou tirar toda a medição, para daí a gente começar o procedimento. Fernando, o que você está fazendo agora, então, é o design da sobrancelha, é isso? Você define ela pelo risco. Isso, exatamente. Eu tirei a medida do rosto dela e agora eu faço um desenho para ela poder ver se ficou bom ou se ela quer mudar alguma coisa. Ah, tá. Então tem uma pré-aprovação da cliente. Sim, sim. Ela que tem que aprovar o desenho. Fernanda, a micropigmentação, ela também pode ser aplicada em outros lugares? Sim, ela pode ser feita também nos olhos, né? E tem preenchimento labial também. Também tem preenchimento para calvície. E tem também a correção de areola. Que legal, então é uma técnica que contribui para bastante correção, né? Sim, exatamente. E quanto tempo dura? Em média de 6 meses a 1 ano. O procedimento ele tem uma aplicação e um retoque, isso, né? Exatamente. Após 30 dias é feito um retoque, que levam 30 dias para a pele cicatrizar. E a cor? Como que é feita essa definição da cor? A cor ela é feita de acordo com a cor dos pelos, né? A cor dos fios que ela já tem na sobrancelha. É, ouve-se dizer que às vezes elas podem ficar verdes, meio cinzas. Acontece isso, Fernanda? Não, isso na verdade não pode acontecer, né? Ele é um erro que ocorre, pois é necessário que a gente mesmo, profissional, faça a verificação se a pessoa tem a pele fria ou a pele quente, para daí ter uma tonalidade de acordo e não ocorrer isso daí, de ficar verde ou preta. E Fernanda, quanto tempo que leva o procedimento? O procedimento ele leva em torno de 1 hora a 1 hora e meia. E quem pode fazer esse procedimento? Qualquer pessoa pode fazer o procedimento, desde que ela não tenha nenhuma alergia, não tenha nenhuma contraindicação do médico. É, gestante não pode estar fazendo, né? Porque na gestação pode desenvolver alguma alergia que não seja legal para estar fazendo. Mas caso contrário, qualquer pessoa pode estar fazendo. Essa técnica ela danifica os pelos já existentes no local ou não? Não, essa técnica ela não danifica porque ela é feita diretamente na pele. Os pelos ele continua crescendo normalmente. Sobre a cor, todo mundo fica com aquele receio, né? Porque você acaba de fazer o procedimento, sai com a sobrancelha bem carregada, né? Até falam que não pode tirar aquela casquinha, que ela acaba prejudicando na cicatrização. Isso é verdade? Sim, é verdade. Ela leva em torno de 15 dias a 1 mês para cicatrizar a pele. Então é necessário que faça todo o procedimento certinho para que ela fixe bem na pele durante essa cicatrização. E nesse período, tem algum cuidado para não se tirar isso assim de forma que vá prejudicar o procedimento, o resultado final? Sim, você vai ter que usar pomada, você tem que evitar entrar em piscina, não pode passar a mão, porque é um local que ele foi ferido. Então ele leva 30 dias para cicatrizar, fechar direitinho, então tem que tomar cuidado para não pegar nenhuma infecção. E se a cliente quiser usar maquiagem para contornar, né? Porque fica impactante, né? Logo após o procedimento. Se ela quiser passar um lápis, uma sombra, um pouquinho de base para tirar aquele escurão que fica, pode? Não pode. Durante essa cicatrização, é necessário que não use nenhum produto. Nem protetor solar, nem maquiagem. Nada que vá penetrar na pele. Porque como eu falei, em 15 dias, leva para fechar por fora. Superficialmente cicatriza, mas por dentro ainda não está cicatrizado. Então por isso que daí vai até 30 dias para cicatrizar ela totalmente, de dentro para fora. E quem não teve sorte de achar um bom profissional e acabou, infelizmente, com a sobrancelha torta ou muito grossa, muito escura, existe como ajudar a pessoa numa situação dessa? Sim, existe. Eu peço para que elas venham até o salão para a gente poder estar verificando se ficou legal, se não ficou, se realmente está torta. Faço toda uma medição. Se não está muito escura, a gente consegue fazer a correção dela e deixar ela perfeita, linda, normal. Agora, quando é muito escura, daí é necessário que faça remoção a laser, porque aí
começa desde o início novamente, fazendo outro desenho e aí fica com a sobrancelha perfeita. Por isso que é importante uma boa profissional. Exatamente, uma boa profissional. Se você não ficou contente, então procure uma profissional, que nem a Fernanda, e conversa com ela. Procura saber se você consegue suavizar seu rosto, para quem não conseguiu fazer o procedimento da forma correta e para quem está precisando, está querendo aquela sobrancelha impactante, vem até aqui, procura a Fernanda. Então, eu vou começar agora o procedimento mesmo. Foi feito o designer da sobrancelha e agora eu vou começar a técnica fio a fio, que é feito com esse aparelhozinho, que é o Tebori. Todo mundo em casa deve estar pensando, né? Isso dói. E aí, Fê? O que você tem que falar? Dói? Tem muita queixa de dor? Eu particularmente fiz. E eu achei que, comparado a uma depilação, eu não sofri tanto, eu achei super tranquilo, mas tem pessoas que são mais sensíveis, né? Exatamente. A dor, ela é muito relativa. Tem pessoas que têm realmente uma sensibilidade maior, porém é bem suportável, né? E eu também uso um anestésico para diminuir essa afliçãozinha, né, que as pessoas têm. E tem procuras de homens por essa técnica, principalmente na sobrancelha? Sim, tem bastante. Eu já fiz bastante sobrancelha masculina e não fica igual arqueado. O desenho ele é feito específico mesmo para homem. Por isso que tem que voltar então para fazer esse retoque, né? Porque você faz, de primeiro você tá fazendo já, ela já vai ter, a pele já vai ter essa cicatrização, então você não consegue ver o resultado, né? Vai ter esse período de descanso, cicatriza e daí você vai ver se vai precisar retocar, né? Como que vai, se ficou bom o desenho. E nesse retorno, os homens eles acabam voltando ou é só as mulheres que são corajosas mesmo? É muito difícil os homens voltarem. As mulheres sim, voltam no retoque, mas os homens acabam não voltando no retoque. Finalizado então, né? Tudo bem aí, Lavínia? Tudo. Muito obrigada, Fernanda. Muito obrigada, Lavínia, por participar com a gente aqui do programa Entre Nós. Eu que agradeço, Bel. E lembrando que qualquer dúvida, meninas, procurem um especialista e eu estou à disposição também. E eu queria agradecer ao nosso querido amigo Anderson Marques, dono aqui do espaço, do salão, que nos recebeu. Muito obrigada, Anderson. Um beijo para você e para todos de casa. E lembrando, né, Fernanda, que a verdadeira tendência é você estar de bem com a vida, mais confiante, mais feliz, não é isso? Exatamente. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau. Muito legal essa técnica, hein? Lilian, continuando a falar de beleza, por que então não falar da Sami, maravilhosa, com seus produtos cosméticos para deixar a mulher ainda mais bonita? Pois é isso mesmo, Alex. Agora, tanta beleza também precisa de cosméticos. Cosméticos, Sami Cosméticos. O verão está aí. Quer reduzir aquelas medidas, aquela celulite de forma rápida e segura? Gente, tem como sim. E gastando pouquinho, você não acredita. Mas é fato. Estamos falando do creme de massagem Pimenta Negra. Ele possui um termoativo natural, que ativa a circulação e acelera o metabolismo, promovendo a queima de gordura de fato, minha gente. Resultados visíveis em apenas 10 aplicações. Faça você mesmo sua lipo manual aí em casa. Na Sami Cosméticos, você encontra a linha completa d'água natural. É uma linha profissional, usada pelos melhores esteticistas. Atendimento personalizado, a Sami Cosméticos também tem o melhor preço da região, pois seus produtos são negociados diretamente com o fabricante. Confira, Sami Cosméticos.
luminária por excelência, atende seus clientes de maneira única e exclusiva. Sabendo entender que cada lugar tem sua peculiaridade, sabemos como ninguém fazer a leitura do que se espera em cada ambiente, aliando sempre leveza, praticidade e sofisticação. Luminária. Indispensável. Móveis que traduzem seus desejos e respeitam suas necessidades você encontra na Up Design Inteligente. Sua tecnologia avançada somada à criatividade satisfazem os clientes mais exigentes que buscam exclusividade e conforto para os projetos dos seus ambientes. Up Design Inteligente, qualidade e sofisticação em cada detalhe. Rua Professor Toledo, 1134, telefone 3359-4470. O que é que você já tá chateado, Alex? A gente mal volta. Eu não estou chateado. Não tá chateado? Só você tem merchandising, se quiser. Por que, Alex? Só eu tenho merchandising. Sapato, oferecimento? Oferecimento mista. Macacão, oferecimento? Vai, Jéssica Duarte. Que linda. Vai falando, que tem tudo pra falar, tá vai. Tá na moda agora? Voltou de novo, é? Pois é, tá na moda, unhas longas, Bahia e Luiza aí. Chique mais. Olha minha que bonitinha. Joia. Você é devota ou só usa pra enfeite? Não, eu sou devota de Nossa Senhora Aparecida. É? Sim, claro. Que bom, querida. Com certeza. Temos que ser religiosos, temos que ter fé, temos que ter uma devoção e acreditar que tudo de bom ficará melhor ainda. Sabe que eu tava pegando o Uber hoje? Você não falou das minhas joias. Calma, suas joias estão lindas. Certo? Não, você tem que fazer merchandising. Posso fazer? Agora é o meu tempo. Bye, brilho e acessórios de Gabi Massar. Mas manda a fatura. É, ele tá meio inspirado. Fale, gatas. Com essas beldades gatas, aqui, ó. Maravilhosas. Ele tá querendo impressionar as meninas. É, gata. Uma tá de amarelinha, outra de pretinha, tudo rasgada lá. Tá, tadinha. Que amor, né? Rasgo hoje em dia, né? O que tá escrito na sua camiseta? Vamos rasgar tudo, hein? Ah, Givenchy, Paris. Essa menina é muito chique, Bela, gente. Ela é muito fina. É. Cada programa ela tá com uma grife, né? Aham. Você também não fica atrás, não. Não é? Né? Jéssica Duarte, da Morena Chá. Gente, hoje bom, eu tô gente. Toda estampada. Ó, já recebi aqui no camarim, na TV, uns 3 elogios por conta da coloração. Mas, né, essa tá lindíssima. Tipo, vai ovo aí, ficou legal. Ficou demais, ficou, né? Bom. Primeiro, funciona com a minha coloração pessoal. E segundo, tem tudo a ver com o nosso tema, né? E esse look é by? Jéssica, Morena, você vê como importante essa coisa da tonalidade de pele pra você comprar a sua roupa. Ajuda muito, inclusive, a personal, né? Na hora de. Principalmente a estampa, você né? Vê que o amarelo pra você ficou perfeito. É. Ficou esvoaçante o negócio. Exato. E você é como ele casa de uma forma excelente, pessoal. E ela tá básica com a camiseta, né? Básica, né? Chiquérrima, mesmo assim, tanto básica. Acho que é básico, vocês falariam que o look é um quase sim, básico. Não é tanto, né? Preto, não, branco. Não tem nada básico detalhes, aí, né? Tem nada básico aí, não, viu? É que muitas vezes a gente encara a camiseta, o preto, né? E branco como uma coisa... a podrinha, a camiseta, né? Uma malha, então é mais basiquinha. Mas, na verdade, você pode deixar a produção extremamente especial. E aí você pode mudar, né, Evelyn? Por exemplo, eu tô com uma camiseta, né? Que seria uma coisa básica. Olha lá. A gente dá uma aí lá ela deu uma exato. Detalhe, olha esse truque de styling, que bacana que ficou. Ela deu um nó aqui, colocou sim. Por dentro, então ficou tipo uma t-shirt cropped, né? É, ficou mais ficou curtinha. Uma cropped, já muda, né? Já muda. Elegante. Bye, Jéssica Duarte. E a calça ela que desenha. Maravilhosa, isso, né? Ela que desenha. Linda, é extremo bom gosto. Tá indo um pouco do flare, né? Mas o continuou babado. Essa é flare que fala isso? Não, essa é a skin. A gente saiu um pouco daquelas flare, daquelas max flare que eu costumo mas fazer. Mas a gente vai ter alguma coisa hoje. Vai ter umas peças essa primeira lindas, que tá entrando, essa loirinha, quem é ela? Começa com a Lauren, olha que linda. Linda. E essa produção que tem tudo a ver com o nosso tema, né? Que sim. A gente veio falar sobre primavera, verão. Exatamente. Com as peças da Jéssica. E aí, a gente decidiu escolher uma peça protagonista, tá. Que é a Pantacourt, que é uma modelagem mais polêmica, que eu acredito que as suas clientes também têm dúvidas, não é? Sim, com certeza. É, porque é difícil achar, né, na minha canela, assim, é, não? Tá voltando com tudo, né? Não tem Pantacourt. Como. Pantacourt. Esse é o nome. Pantacourt. Exato. A gente é muito acostumada a ver as pantalonas, sim. Né? Aquelas largonas assim, porém compridas. Mas agora, pro mas verão... Mas isso aí, por exemplo, pra sair pro alto verão, assim, no final de tarde, à noite, né? Num shopping. Que incrível.
Mas sabe o que acontece? É uma modelagem extremamente sofisticada. O receio das mulheres é de achatar a silhueta. Esse, né? Seria a minha próxima pergunta, porque me dá pavor de pensar nisso. Exato. E se a gente for pensar em ilusão de ótica, realmente essa modelagem, ela corta. Então ela achata a silhueta porque ela corta o nosso olhar. Então é pra gente alta isso aí? Não necessariamente. Inclusive, eu estou aqui para dar algumas dicas para que nós, baixinhas, também possamos explorar essa modelagem. No Brasil, a maioria... Exato, exatamente. Então, olha que bacana. Ali, a gente trouxe para a Lauren uma modelagem impressa numa estampa de fundo escuro, né? E aí, a gente deu continuidade no escarpão dela, que também é um escarpão escuro, né? Sim. Um preto profundo. Então, é muito interessante a gente pensar o seguinte, se eu tenho uma panta, por exemplo, verde, esse verde mais profundo, e aí eu adiciono uma coloração extremamente contrária da coloração da panta, eu vou cortar mais ainda. Eu tenho dois cortes, eu tenho o corte da perna e eu tenho o corte do sapato. Entendi. Então, para que isso não aconteça, vocês aí de casa, as mulheres baixinhas assim como eu, né, e muitas brasileiras, vocês podem usar algumas técnicas. Uma delas é optar, então, por um sapato que tenha a mesma coloração ou o mesmo grau, né, de pigmentação da cor da panta. Então, gente, como vocês podem reparar, essa é uma panta de cintura extremamente alta, que também é uma sacada muito boa na hora de você investir nessa modelagem. Porque quando você sobe a cintura, você ganha mais pernas e automaticamente fica com a silhueta mais longilínea. Dá uma alongada, dá uma alongada, né? A famosa alongada que a gente adora. Tem cara de médico essa... Lindo, né? Jéssica. É. Gente, essa modelagem, obrigada, gente, é extremamente elegante. E aí, nesse caso da Lauren, a gente fez a inserção de um escarpão. Mas agora, inclusive primavera, verão, pode abusar de flatzinha, então uma rasteira, mule, um tênis mais descolado, até pra deixar com uma pegada mais despojada, né? Exatamente, mais casual. Sim. Então eu tenho maxi brincos ali, inclusive os brincos da Gabi, maravilhosos. Então eu tenho esse maxi brinco que acaba também equilibrando, né? Se a gente for pensar em proporções, eu tenho o quadril mais avantajado e eu também tenho informação na parte de cima. Muito importante que a gente pense nessas saídas estratégicas. Nessa jogadinha, exato. Né? Porque aí eu consigo o equilíbrio visual da produção. Tá maravilhoso. Bem equilibrado, demais, parabéns, né? Pantacor, né, Pantacor. Agora aprendi um pouquinho Pantacor. Muito agora, obrigado, viu, Laura? Linda, Lauren. Agora, a Lauren, próxima perdão, modelo Lauren. Tá maravilhosa. Vindo, a próxima modelo tá vindo com body, que eu tô aqui apaixonada. Essa é a Gabi da Mega também. Né? Gabi by Mega. E olha essa modelagem do body, né? Extremamente ousado. Uhum. Uma peça que, de novo, é a cara do Brasil. Todo programa a gente fala, né, sobre essa pegada que a Jéssica traz para as peças, então para a loja dela, Sim. Essa pegada mais brasileira, né, de mulher mais sensual. Então a gente tem de novo, né, uma peça extremamente sensual e tropical. Olha essa estampa aqui maravilhosa, não é? Tropical, muito Brasil, Sim. Né? Muito Brasil, muito, muito. E aí, ela é, né, um perfil extremamente Brasil. Exatamente. Né? Olha esse cabelo maravilhoso. E aí, gente, é muito importante, falando um pouquinho da modelagem do body, como vocês podem ver, a gente tem muita exposição de pele. Então, neste caso, é necessário que a gente tome cuidado. O body já é uma peça extremamente sensual, assim, que faz a marcação na silhueta. Então, nesse caso, eu preciso entender quais são as características corporais dessa mulher que vai abusar do body. Né? Então eu tenho todos esses recortes extremamente vazado. Eu preciso que o shape, neste caso, esteja realmente em dia. Tá? Caso contrário, o pessoal de casa que está assistindo a gente, que é uma mulher que está um pouquinho acima do peso, também está tudo certo, você pode usar o body. Mas muito importante que esse body ele tenha mais tecido do que no caso da Gabi. Eu acho interessante falar também, dar aquela equilibrada, né? O body é uma peça mais aberta, mais ousada. Exato. A gente equilibra sempre com uma calça diminuindo mais chique. A sensualidade isso, na parte de baixo, exatamente. Não é isso? Obrigado, nossa, parabéns. Mais Jéssica, você está arrasando. Obrigada. A cada dia. Gente, olha a nossa terceira. Que linda. Ó, maravilhosa. E, de novo, uma panta estampada, né? Sim. E aí neutralizamos a parte de cima, então buscamos uma peça mais básica para valorizar toda essa estampa e essa pegada, né, da panta. E aí, como vocês podem perceber, né, de novo, uma silhueta, um shape mais magro. Sim. Evelyn, se eu tô um pouquinho acima do peso, vamos pensar que esse peso esteja centralizado na parte de baixo do corpo. Correto. Muito importante pensar que nesta modelagem eu preciso de uma estampa de fundo escuro. Porque quanto mais escuro for esse fundo... Diminui o quadril. Exato. Olha que bacana. Visualmente eu tenho esse quadril reduzido.
tá? E aí eu posso inserir uma cor mais luminosa na parte de cima, como branco, e eu acabo equilibrando de novo visualmente. Sim, porque você abre em cima e fecha embaixo. Exato. E foi pensado na cor da pele dela também. Exato. Foi. Muito bonito. Tá lindo o tom. Todas as produções aqui são construídas de forma estratégica, não é? Gente, só de olhar daqui, né? Você passa um conforto. Agora, uma coisa é fato, né, Evelyn? Você aí, personal stylist, Jéssica Duarte, da Morena Chá, que veste essas modelos, e também plus size, ela também veste, viu, meninas? Jéssica Duarte, não é porque... Ah, tem também? Tem. Não é porque não. Ela então veste. Traz a próxima vez modelo... Podemos trazer, Traz o modelo plus size. Vamos fazer um modelozinho maior. Você ouviu o que eu falei, minha querida? Não vê você com esse espírito de moda aqui, tem que fazer todo mundo vestir. Claro. Entendeu? Sim. Eu quero mostrar o seu talento no plus size. É isso. Maravilha. Eu vejo assim, é sabe, Alex, só pra gente encerrar? Brincadeira. Não, é desafiador. Mas hoje, dentro do processo da consultoria, a gente tem ferramentas extremamente generosas, entende? Uhum. Pra conversar com esse perfil de mulher. Porque hoje a gente tá se libertando tanto. O mercado tá muito amplo também pro plus. E tá se libertando de tanta coisa, de tantos padrões. Sabe que a história que a gente traz hoje para cliente é resgatar a autoestima, explorando o que ela tem de mais bonito. Sim. E não necessariamente uma mulher extremamente magra, né? Se ela tá bem, ela tá feliz com o shape dela, tá tudo certo. E eu acho maravilhoso, gente, que hoje em dia o mercado plus size tá incrível. Tá deixando aí as mulheres plus lindíssimas, não é verdade? Jéssica, Evelyn Rocha, muito obrigado. É sempre um prazer tê-las aqui, né? Então sempre aí voltando, você com uma excelente personal stylist. Jéssica, com a Morena Chá arrasando nesse designer, look. Né? Muito designer. Obrigada, exatamente, gente. Exatamente, maravilhoso. Sejam sempre bem-vindas e obrigada por hoje. Obrigada a você. Obrigada a você. Estar aqui, né? Nossa, nem falo. Onde foi a lua de mel? México, Cancún. É um excelente bom gosto. E olha, nós vamos chamar agora, por falar em beleza, também quem tá pensando em ter um bom trato aí pro verão, nada melhor do que um praticar. Mas você sabe que o esporte, ele corresponde a 30%, né? Do quê? Pra gente emagrecer, 30% vem do esporte. Ah, é? É o resto da boca. E aí você tem uma boa orientação. Exatamente. Agora, magrinha, zero gordura ou plus, o importante é estar saudável. Agora com vocês, as Adrianas. Olá, galera animada que nos acompanha nossos treinos aí no conforto da sua casa. A aula de hoje será de exercícios funcionais. Vamos trabalhar pernas e braços ao mesmo tempo numa aula desafiadora. Preparados? Vamos lá? Nesse primeiro exercício, nós faremos o retrocesso com uma elevação lateral. E nós vamos precisar de duas garrafinhas para dar um suporte a mais para o exercício. Vamos lá? Isso, ó. Cuidado com o movimento, nós vamos trabalhar muito o equilíbrio. Apoia bem o pé no chão e joga a perna para trás, sendo unilateral o movimento, inspirando embaixo, soltando o ar em cima. Cuidado com o movimento, com o equilíbrio, trabalhando bem todo o corpo, numa forma geral, tá? Para esse exercício, nós faremos 3 séries de 12 repetições com 10 segundos de intervalo. Nosso segundo exercício, faremos agachamento mais peitoral. Vamos lá, Adri? Agacha, na subida, une os cotovelos. Desce, aproxima os cotovelos. Muito bem, nós estamos fazendo exercícios combinados, né? No funcional. Então, nós vamos descer, prende bem o bumbum na subida, não esquece da respiração. Nesse exercício, a gente vai trabalhar tanto a perna, né? A parte inferior do corpo, como os peitorais. Faremos 3 séries de 12 repetições com 20 segundos de intervalo. Nesse terceiro exercício, nós faremos o agachamento sumô com bíceps. Vamos lá? Isso, Dri. Posiciona as pernas afastadas, os pezinhos do pé na lateral, flexionando o joelho.
cuidado para o joelho não passar da ponta do pé, agacha bem e sobe. Ao subir, eleva, flexionando o cotovelo e trabalhando o seu bíceps, tá? Muito bem, esse exercício nós faremos 3 séries de 12 repetições com 10 segundos de intervalo. Nesse último exercício, nós faremos o stiff com a remada funcional, tá? Vamos lá? Isso. Inspirando, solta o ar. Cuidado com a sua coluna, ela tem que se posicionar bem retinha, trabalhando bem a região da musculatura de posterior de coxa e grande dorsal na elevação da garrafinha para trabalho de costa, tá? Para esse exercício, nós faremos 3 séries de 12 repetições com 10 segundos de intervalo. Pessoal, com a aula de hoje a gente perdeu muitas calorias. E essa aula pode ser feita pelo menos 3 vezes por semana. Assim você vai chegar no verão na sua melhor versão. Isso. E aí nós gostaríamos de agradecer a nossa querida Body Plus, que nos vestem tão bem com essas lindas roupas para o nosso treino. Um beijo a todos da Body. Muito obrigada. E para quem perdeu essa aula de hoje, acesse nosso site, Facebook, o canal do YouTube. As Adrianas, que show! Esse quadro fitness é incrível. Malhe, viu? Faça. Os exercícios delas dão resultado de verdade. Agora, malhou, o que que a gente quer fazer na sequência? Dá aquela descansada. Agora, quer descansar com qualidade? Você vai ver o recadinho que o Alex tem pra você agora do Cinema Decor by Liliana Aravecchia. É verdade, Lili, a gente precisa de um lugar muito confortável. E quando fala em conforto na casa, nada melhor que falar com a minha amiga Liliana, linda, maravilhosa, Cinema Decor, agora com a Sacaro. Parabéns mais uma vez, hein? Obrigada. Essa peça que está na minha mão aqui, que vocês vão ver a foto agora, olha que peça elegante. Quantos itens tem essa casa? Você tem uma ideia? Nossa, muito. É muito, né? Muitos, e cada item tem várias medidas e várias. E assinatura de arquitetos famosos, designs famosos, né? Essa peça, fale dela para mim. Essa aqui é o Home Theater Paralela. Essa peça ela é assinada pela Ana Vasques e pelo Renato Sólio. Que linda peça. Ela é tem linda. Um detalhe em couro. Detalhe em couro aqui é uma bandeja em detalhe em couro. É, as portas são todas ripadas. É extremamente chique isso. Linda. Fica... são as paralelas, né, da peça, né? Bem lindo. É bem apegada a Sacaro mesmo, né? Bem. Uhum. E essa outra peça aí? Essa aqui é o gabinete Palafita. Palafita? Palafita, é. Então, essa daqui, ela é pelo Rock Friso, ela é assinada pelo Rock Friso. Uhum. E ela é uma peça bem versátil, né? Você pode usar até como uma cristaleira, livros, enfim, são as prateleiras internas. Ela é linda, não danifica o piso, ela é toda super estudada, é bem, bem Sacaro, porque eles estudam tudo. Você sabe que a gente, pelo menos... Eu digo o seguinte, a gente tem que ter pelo menos uma peça da Sacaro na casa, né? Exato. Você não dá para comprar tudo, pelo menos uma peça, né? Exatamente. Porque é uma obra de arte. É, exatamente. Não é verdade? E tem várias peças que, assim, são super acessíveis. E você pode fazer isso, olha, seja como nos diz o slogan do Cinema Decor, seja diferente, seja exclusivo, seja Cinema Decor by Liliana, que vai com essa simpatia atender você muito bem, por sinal. Beijo e sucesso. Obrigada. Parabéns. Por excelência, atende seus clientes de maneira única e exclusiva. Sabendo entender que cada lugar tem sua peculiaridade. Sabemos como ninguém fazer a leitura do que se espera em cada ambiente. Aliando sempre leveza, praticidade e sofisticação.
indispensável. Então é Natal, os olhos já vêm, começa e termina o ano que vem. Aí eu adoro minha voz. Eu quero muito bem eu, viu, gente? Eu falo isso pra vocês porque se a gente não valorizar a gente, a turma fala assim, você não canta nada, Alex. Eu falei, como não? Eu adoro a minha voz, eu canto o que eu quiser. Gente, falando em Natal, a maravilhosa Roberta Urquiza está aqui presente hoje para brilhantar e dar uma dica de decoração pro seu Natal. Tô vendo aqui, ó, tradições. Olha, a Robertinha não tá fraca não, e vou te dizer o que mais, viu, doutora Alex? Por pouco ela está, mas por pouco ela não vai embora. Eu já não falei pra você que você adora cantar. Por que você não aprende, Alex? Mas a minha voz é bonita pra cantar. É bonita. É bonita e é bonita. Ah, melhor você parar de cantar. Pois é. Só apresenta. Oi, Roberta. Tudo bem, Roberta? Tudo bem, Alex. Ô, minha linda. Seja bem-vinda. Você é sempre muito bem-vinda aqui, viu? E sempre arrasando mais no vídeo, né? Precisa mesmo. Pouco. É que não tá dando. Tem que é muita mais correria, vezes. É muita gente querendo Roberta Urquiza com o quadro Você Decora. Ou seja, esse quadro que, graças a Deus, está tomando uma proporção, tem muita gente adorando a ideia que Roberta Urquiza trouxe para a gente, que é decorar você mesma com o apoio de Roberta, se for necessário, custando desse tamaninho. Exatamente é isso. É incrível. E hoje nós vamos falar do que, Alex? Vai, Alex, conta. Então é Natal. Fala para ele que ele tem que aprender. Ó, chamando a atenção já, quanto custa essa árvore decorada aí? Inteirinha, R$21 cada uma delas. Fala. Só, ô, louco. Oh, olha aqui, ó. Aqui são 12 laços, ó. R$2,75 eu paguei. Olha isso, gente. Não 12 sei. Laços. Pra quase enche a árvorezinha. R$2,75. Você comprar uma árvore dois... não cabe 12 laços. Não cabe. Olha não. Que barato, Alex. Mas se fosse os dois, por exemplo, daria R$10. Mais R$6 da árvore. Aqui não, aqui dá 5, né? R$5, verdade. Isso. As bolas eu paguei R$4. O jogo de bolas, né? Todas as bolas. Sim, que aí nós temos o quê? Uma meia dúzia, 8 bolas, né? Bacana. A estrela eu paguei R$3 cada uma. Sim. Aqui a gente aumentou um vaso pra você deixar ela um pouco maior, pra dizer que ela é maior. Maior, mais alta. Mais alta, é olha isso mesmo. Olha que bacana, gente. Vocês estão vendo? É a mesma... Então é o mesmo tamanho de árvore, tá? E olha que interessante. Isso aqui, eu paguei R$2 cada raminho, tá vendo? Que é bico de papagaio. Que nós vamos... pegar essas flores, tirar daqui e enfeitar a árvore. Como isso? Vou te mostrar que agora. Que bacana! Ai, quero ver. Essa eu quero aprender. Tá aprendendo aí, Alex? Você quer que eu faça primeiro pra essa fazer com as ou crianças? Aquela? Hã? Qual que você prefere que eu faça primeiro? Essa ou a... A miudinha, carentinha. Azul, aqui, então é. Vou tirar isso daqui. A prata. Aham. Então vamos lá. Vamos lá. Outra coisa, esse esqueci laço de falar também, pra vocês. Né? Isso que eu achei legal. Aí em casa, geralmente quem monta a árvore de Natal são as crianças. E elas têm um pouco de dificuldade para montar, para fazer laço, para colocar as bolas. Sim. E eu achei isso bem interessante, isso é de embrulhar presente. Ah, tá. Então a criança consegue fazer... E aquele negocinho que fecha também a embalagem do pãozinho, né? Olha isso lá, mesmo. Aquele aramadinho, tá vendo? Que é um aramado. Pra criança colocar bola? É, porque a criança, geralmente, são elas que montavam as árvores de Natal. Sim. E o ideal é que seja mesmo, né? Exatamente, só que participe. Começa a ficar difícil, né? Integração. Vai ficando alta... As bolas. E esse aqui é um arranjo. Isso aqui é um fecho. Um araminho. Um araminho de que fecha embalagem de presente. Eu paguei R$1. Eu comprei a dourada e a prata. Uhum. Pra colocar, fiz os laços com ele. E coloquei as bolas também com ele. Então isso é bem legal vocês em casa fazerem pros seus filhos poderem enfeitar. E encontra também lojinhas e armarinhos, né? Eu comprei tudo numa loja só do centro. Sim, em Xingues da vida. Xingues. Isso Sim, mesmo. Ling. Então essa daqui a gente vai fazer prata com laço azul. Tá. Tá? E depois olha a que outra. Que bonitinho. Esses lacinhos são facinhos Você de fazer. Mesmo que fez, né? Foi. Olha que barato, gente. Ó, tá aqui o araminho, ó. Pode ver, ó. Tá aqui o araminho que ela usou, ó. Que ela acabou de dizer. Ou seja, é uma fita, tá? Quer ver? Eu vou pegar até aqui, ó. Que eu adoro fazer bagunça. Isso Cadê? Mesmo. Faz toda a bagunça aí enquanto eu vou pondo aqui. Vou pegar essa daqui pra você ver, ó. Pra vocês verem que eu vou montar bem rapidinho essa árvore. Isso. Isso daqui, gente, ela comprou... Isso aqui é uma fita, tá? Que ela comprou num rolinho como esse daqui. Eu paguei R$4,50 o rolo. O rolo R$4,50. Você decora muita coisa. E o rolo deu pra fazer todos esses laços. Tá vendo? Aí o que acontece? Você pega ele... Ui, lá vai eu. Isso você mesmo. Pega ele aqui.
Aí você faz esse efeito nele aqui, né? Quer que eu faça? Ah, por favor, né? Porque você tá vendo? Peraí. Você não me ensinou ainda aí, ó. Não, mas eu vou ensinar agora. Vem aqui, Alex. Quer aprender, Alex? Não, eu tô olhando aqui, tá ótimo. Você já fez a sua árvore, Alex? Já fez. Tá montada na minha casa. Olha que belezinha, gente. Já cortou um pedaço. Eu vou fazer pra vocês verem. Nós vamos fazer um laço aqui agora. Aí, divide no meio aqui. Uhum. Coloca aqui. Ó, ó, ó o truque. Aí você segura e afofa. Amassa. Ai, cadê o negocinho? Deixa eu passar. Vou pegar o dourado. Daqui. Vou deixar. Nossa, aqui. Coisa prática. Aqui, ó. Que belezinha. Eu vou fazer, a Lilian vai fazer o outro. Não, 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 não força. Não força, vou passar vergonha. E daí, tá pronto o laço. Ah, gente, que mimo. Ali. Olha isso, agora Alex. Olha lá. Agora você pode cortar aqui. Ó. Olha lá. É um laço de verdade, Alex. Você achou? Ficou bonito, preto. Fica bonitinho, né? Aí coloca um negócio coloca desse aqui de brinco. Olha. Olha. Né? Lilian. Não fica bacana? Olha lá. Aqui um brinco desse, ó, pronto. Olha, gente, tá vendo que fácil, que rápido? E a criançada adora fazer isso, Roberta. Agora falta você só cortar aqui, você sabe cortar? Porque isso é uma coisa legal pra ensinar lá em casa. É, tipo o bico aqui, não é? É, mas tem muita gente que não sabe. Você vou corta ensinar. Assim, diagonalzinho, assim, não é? Não, é assim. Não? Vou ensinar não, vocês aí em casa. Você sabe? Sabe, ó, dá uma dobradinha. Você pega aqui. É bem legal, porque muita gente não sabe. Você dobra no meio. Falei. Tá vendo, ó? Aham. Aí você vem aqui. E tira o miolo. E corta aqui. Nossa, eu sabia. Ó. Ah, que mimo. Aqui ficou torto, eu vou fazer melhorzinho. Emoção, emoção. É muita emoção. Foi a cantoria do Alex. Olha só, mas gente. Daí, ó, e tá dá vendo? Um efeito bico de laço. É, aí você vem aqui ou você deixa mais abertinho, sim, mais fechadinho. Sim, mais fechado. E ficou mega charmoso, gente. Olha. Ai, Alex, olha que mimo. Vai fazer com a criançada lá. Já montou essa árvore, Alex? Muito rápido. Eu já perguntei pra você, mas eu não ouvi você responder. Você já montou? Já montei, minha árvore tá linda em casa. Eu não montei a minha ainda, Rô. Eu vou lá montar então com você. Demorou, eu tava esperando uns truques by Roberto Urquiza, lógico. Gente, que delícia, olha só. Enquanto a gente vai brincar aqui mais um pouquinho, o Alex também tem um recadinho pra dar aí, que também é sobre decoração. Arrasa, Alex, no recado. Grande Roberto Urquiza, maravilha, né? O trabalho dela, você viu, só com custo baixo para você ter um belo de um Natal. Olha, uma decoração, por mais simples que seja, é super importante. Mas vamos falar de planejamento grande, aquela coisa do casamento, o wedding planner, que está super na moda. Sabe quem faz isso para você? A Cris Celebrar. Impressionante o trabalho dessa menina, que dá todo o toque, todo o romantismo, toda a elegância necessária para deixar você, noivo e noiva, tranquilo na hora de casamento. E não é só casamento, não. Grandes eventos também. Ela tem um serviço de consultoria, planejamento do evento, execução, locação e decoração com vasto acervo próprio. Isso é muito bom, porque você consegue fazer uma boa negociação. A Cris Celebrar realiza um trabalho personalizado com uma equipe de profissionais qualificada, encarregada de fornecer serviços de decoração, produção do ambiente, no dia do casamento, locação, cenário e todos os outros serviços. Cris Celebrar é uma grande solução na hora de você planejar o seu evento, o seu casamento. Parabéns, Cris. Belíssima decoração também, gente. É tudo lindo, né? Como é bonito, né, Roberta? Decorou, montou. A Cris Celebrar também arrasa em eventos, como você viu. Alex, ó, bombou, arrasou. Agora, gente, voltando aqui. Nesse intervalo, vocês viram? O Alex estava dando esse recadinho e ela estava me mostrando que no início da matéria ela mostrou, olha, tá vendo esse raminho que eu comprei? Paguei R$2 esse bico de papagaio, é um raminho maravilhoso. Aí eu falei, meu Deus, como é que ela vai fazer? Minha amiga, chegou o ciumento. Aí o que acontece? Eu falei, e agora, minha amiga, no intervalo, né? Eu falei, enquanto o Alex está dando lá o recado dele, o que você vai fazer com isso que eu tô curiosa? Olha o que ele vira, olha a decoração. Agora eu vou mostrar para vocês. Alex, olha isso, você compra lá o arranjinho e tal, você fala, nossa, mas eu vou ter que cortar ele aqui, né? Não, só puxar. Olha, você puxa, ele solta, olha, olha isso. E você pode fazer a cor que você quiser, porque a tem cor várias que você cores. E sobra isso, que depois também você pode brincar com essa sobra. Você simplesmente vem, sem presilhar, sem prender, nada. Sem nada, você só encaixa ele no meio dos galinhos aqui, ó. Então eu encaixo, quero ver você ali. Aqui, ó. Ó, aqui, ó, olha aqui. Linha. Aqui, Alex. Tá vendo? Você vai brincando de fazer esses encaixes aqui, ó. Ai, parece que eu descobri o Brasil ali agora. Ai, gente, não é, porque eu adoro isso. Eu adoro isso, gente. Ó, vou virar olha aqui pra vocês verem. Olha que graça. E essa árvore saiu por R$22. Meu Deus do céu. Dá pra acreditar? E aqui?
Aí aqui a gente fez o seguinte, isso aqui é um jogo americano, que todo mundo tem em casa, porque pode ser aqui, qualquer, né, cor, é. Sim. São taças que a gente usa. Isso aqui é um parceiro nosso, né, Lilian? Que sim. Fornece pra gente. Esse suportezinho aqui, tá? Um suporte espelhado, ó. Quanto que é um suporte? Vai mostrar aqui por dentro. R$22. Suporte? Encontra no cantinho das essências, viu, Alex? Ah, tá. Esse suportezinho aqui, ó. E aqui nós fizemos o seguinte, nós pegamos taças em casa e colocamos as bolinhas que sobraram. E vocês podem colocar vela aqui em cima, que fica bonito. Ai, que lindo, é mesmo, olha aqui. E daí eu vou dar outra ideia. Tirando, sim, essa peça daqui... Aham. A gente pode pegar duas taças de vinho. Correto. Por aqui também, uhum, na mesa de Natal, na frente dos pratos. Olha do isso. Jeito que quiser. E uma florzinha. Esse aqui é um suplá. Não, esse aqui, não, esse aqui é um jogo americano. É um jogo americano. Porque o suplá, na verdade, ele é duro, né? Sim, mais firminho, né? É. E isso aqui também eu encontro em qualquer lojinha. Qualquer loja. Essa foi a peça mais cara que eu comprei, que eu paguei R$12. Nossa, gente, nossa, uma fortuna. Tá econômica, hein, filha? Tá econômica, hein? Graças, mas é poderosa, esse... cheia do dinheiro, econômica. Mas aí, isso é que é legal. E o que é legal, gente, é isso. Que Roberta Urquiza, com o quadro Você Decora, ela vem justamente pra ensinar isso. Que nós temos condição de ter condições de termos uma árvore charmosa dessa na casa, uma decoração dessa linda, que as suas amigas vão chegar e falar: nossa, arrasou, hein, Benê? Esse aqui dá pra enfeitar com um pouco de benefício. Viu? Muito barato, gente. Parabéns. Algumas coisas que estão aqui, vocês têm e usam no dia a dia. Então, sim, por exemplo, essa peça aqui, uhum, ela é usada no banheiro. Sim. Com toalhinhas. Sim. E a gente tá usando ela hoje como uma bandeja que pode ir no meio da mesa de Natal. Sim, é lá aquele suportezinho que você põe no banheiro com a toalhinha de mão, todas enroladinhas. Você coloca aqui, pronto, tirou do banheiro, veio pra decoração da sala. Isso mesmo. Olha que barato. Aqui são duas taças de vinho e nós, sim, colocamos as bolas que sobraram também. E observação, né, Roberta? Essa taça, ela é cristal. Mas nós temos ela de plástico também, em lojinhas de utilidades, você desse vai mesmo fazer formato. Na sua casa, do jeito que você quiser. Que o mais importante é a mensagem... Que o Natal deixa pra gente. Exato. Isso que é mais importante. A decoração, ela é apenas uma cerejinha do bolo. Exatamente. O importante é o bolo. O que quer? Que sua casa não seja uma casa, mas seja um lar. Certo? Que haja integração, que haja perdão, que haja carinho, que haja respeito, cumplicidade. Que é isso que é mais importante. E decore, né? Pois o espírito natalino... Né? Você decorando, cada dia coloca um arranjinho, você, as crianças, né? Vai criando aquele clima gostoso, já tá nos dias, vamos decorar. Roberta! Feliz Natal! Sempre... Olá, Roberta, mexendo os imagens. A criançada! Eu não tô... Roberta, você sempre é linda. Combina com você. Obrigada. O chifrinho dele aqui. Ó. Verdade, Alex? Ai, que legal. Tá bom, você quer muito que eu fique igual a você, eu vou ficar. Viu? Muito obrigada, meu amor. Você sempre obrigada vem aqui. Vocês. O povo tá apaixonado. Olha o ai, gente, agora eu quero dar um recadinho pra vocês. Ah, manda um recado que é muito bom. Valeu, próximo programa nosso, nós vamos estar com um cenário novo. Yes! Próximo programa já? Pronto. Semana que vem. Ah, promete. Sério? Adoro! Sério mesmo? Sério? Gente, não, adoro! Semana que vem. Ah, eu acho que estreia. Porque aqui você decora. Ah, arrasou! Ah, arrasou, um beijo. Garota. Garanto que o perfume gente, não é essa barato, menina não. Tá arrasando. Não. Nossa, perfume não é barato, não. Beijo. Gente, beijo. Beijinho, beijo. Sem música, Alex. Sem música. Tô cantando tão bem. Conceição! Você assistiu Programa Entre Nós, um oferecimento Cinema Decore Sacaro. Seja diferente, seja exclusivo. Sami Cosméticos, realça sua beleza. E Ricardo Proto, cirurgia plástica.